Agora vai, Agora sim. salve. Gente, quem mais não aguenta home office? Testa tudo. Eu passei a minha manhã testando, vendo que estava tudo certo, a net estava perfeita. Chega na hora, pela segunda vez com a GK, eu passo esse vexame com o Fábio. Ele não vai acreditar mais em mim, ele vai achar que eu estou mentindo. Mas pela segunda vez eu tenho problemas técnicos na hora do treinamento. Desculpem a todos que estavam aqui na hora, que estavam me esperando, que atrasaram o dia por conta de mim. Muito obrigada por esperarem. Ô Lu, eu tô achando Assim. que quando você conecta, essa internet da escada. Cara, é a NET, e eu fiz um upgrade, deu tudo certo. Eu fiz outros treinamentos ao longo da semana. Metade dá certo, metade, a Claro decide. Sei lá o que ela decide fazer comigo. Eu não sei. Eu não sei. Sem Me problemas. desculpem. Tamo junto. Bom, E gente, assim, vamos o meu lá. conhecimento de TI, ele é assim. Mas você é novinha. Não, Bom, gente, só não. vamos lá. Vamos dar uma adiantada. Bom, gente, Vamos. boa tarde de novo. Obrigado por vocês estarem aqui. Nós estamos com uma audiência fantástica, quase 90 pessoas. Meu Obrigado Deus. de coração por esperarem a gente. Como a Lu falou, os problemas técnicos é no dia da live, não tem jeito, os outros dias vão funcionar normalmente. Mas a gente está aqui firme e forte, né, Lu? E vai valer Sim. muito a pena, porque é um produto fantástico. Nós vamos falar da Bahia, vamos falar de Trancoso e do Ushuaia, que é assim, maravilhoso. Lu, eu já conhecia ele, mas depois do seu treinamento maravilhoso. A gente tem oferecido bastante e o Conhecer um recado pouquinho mais. para o pessoal que usou aí as fotos que a gente mandou, as mídias sociais, está repercutindo bastante. O pessoal, os passageiros estão amando, porque casa hoje está muito, muito bacana de se usar, né? Já era uma tendência agora com essa questão de pandemia e tudo mais, o pessoal está mais de olho ainda nesse tipo de hospedagem, né? Lu, sem mais delongas, o show é seu, tá bom? Beleza, eu vou compartilhar minha tela aqui. Hoje eu estou sendo boicotada por todas as fontes, então o meu PowerPoint não abre. Eu vou fazer uma apresentação com vocês, com a mesma apresentação que eu uso no PowerPoint, só que ela está em formato de PDF, tá? Vai estar um pouquinho mais. Deixa eu abrir ela aqui. Share. E eu vou Não vai colocar estar depois. tão bonita preenchendo a tela toda, mas é a mesma, dá para a gente ter uma ideia. Beleza. Ô, Lu, Vocês. você quer que eu vá anotando aqui as dúvidas e no final a gente tira todas? Pode ser, porque eu não estou conseguindo ver o chat. Depois eu vou dar uma olhada. Tá, Se não, você fica puder ir tranquila. Eu vou fazendo, aí anotando. depois eu vou respondendo. Beleza, eu vou anotando aqui, tá? E aí no final, como sempre, aí eu vou te passando aqui, tá bom? Fica à vontade. Perfeito. Ótimo. Para quem não conhece ainda, primeiro respondendo a pergunta que a maioria das pessoas fazem sobre pronúncia, é o Shua, mas tudo bem falar o Shua, que a gente tem um público internacional. Tinha, né? Agora a gente está trabalhando praticamente 100% com hóspedes nacionais, mas o hotel sempre teve um público internacional muito grande e a pronúncia internacional é Ushua, mas o nome em português é Ushua. Na verdade, é uma palavra pataxó, que quer dizer maravilhoso. Os pataxós são um povo indígena muito comum ali na região da Bahia, onde a gente fica. E trabalharam muito com o Wilbert, que é um dos donos do hotel e o designer responsável pelo estilo do hotel. E eles que batizaram o hotel, na verdade, olhando para o jardim, né, para o espaço onde hoje fica o hotel, falaram que aquilo era maravilhoso, que era Ushuaia. E foi assim que surgiu o nome. Por isso esse nome tão diferente. A gente ficou ano passado, infelizmente, né, mas tivemos que ficar fechados por um tempo consideravelmente grande em comparação com outros hotéis. Nós fechamos meados de março e reabrimos só 30 de outubro, então praticamente em novembro, né? Reabrimos em novembro, que no fim foi muito bom, a gente reabriu no momento que estava tendo uma retomada, né? Mas ficamos bastante tempo fechado, mas abrimos com uma notícia muito boa. A gente recebeu essa notícia de que no comecinho de outubro, né? Um pouquinho antes da reabertura, os leitores da Condé Nast, todo mundo conhece a Condé Nast Traveler, nos escolheram pela segunda vez, foi o segundo ano consecutivo que a gente foi escolhido como o resort número um
na América do Sul, o que para a gente foi maravilhoso, foi um boost, né? Porque a gente estava num processo em outubro de recontratar todo mundo. A gente tem uma equipe muito grande, de 100 pessoas, para um hotel tão pequeno, são só 13 casas. Então, ser lembrado, ainda mais um ano que ficou todo mundo parado dentro de casa, sonhando em viajar, ser lembrado e ter esse reconhecimento foi muito importante para a gente. Deu um gás para todo mundo voltar, né, em novembro com bastante ânimo. E aqui um pouquinho de trancoso. Vocês, né, sabem, não preciso explicar como chegar e tudo mais, mas só um breve reminder: o aeroporto mais próximo é de Porto Seguro, fica de carro a mais ou menos 1 hora, 1 hora e 15 de carro. Nós temos transfers que o hotel pode ajudar a organizar, vocês podem conversar com esses de cá, eles organizam junto com a gente. Tem uma pista de pouso no aeroporto, no campo de golfe de Terra Vista, então para hóspedes clientes que viajam com aeroporto. Com um jatinho privado, eles podem chegar já direto em Trancoso, e daí do Terra Vista até o hotel é cerca de 15 minutos de carro, super próximo. E Trancoso é essa foto aqui à esquerda de vocês na tela, vocês veem meu mouse, né? Isso é o quadrado de Trancoso, essa foto é uma vista aérea do quadrado, que na verdade é um retângulo, é um campo de futebol, mais ou menos o tamanho do quadrado, e até os anos 80, mais ou 70, na verdade. Trancoso era só isso. O quadrado era a vila, moravam mais ou menos umas 300 pessoas ali, e Trancoso foi descoberta por hippies e viajantes que conheceram, estavam andando desde Porto Seguro pela praia, e descobriram aquela vila mais ou menos isolada ali do resto do mundo. Hoje em dia é um destino bastante conhecido, deve ter mais ou menos umas 20 mil pessoas morando em Trancoso. Tem muitas casas novas, condomínios de temporada, mas o quadrado ainda tem bastante a sua identidade original. Ainda é um lugar protegido, dá para ver nessa foto que é um gramado, essas trilhas que é onde as pessoas caminham são de areia, então não entra carro no quadrado, é um lugar protegido. O dress code em Trancoso é chinelo, é um lugar super low profile. Acho que um dos motivos de Trancoso ser tão famoso, tão conhecido, é porque é um destino. Não tem muito uma palavra em português, né? É laid back, é low profile. Você vai para lá, você pode ser uma modelo super famosa, um ator super famoso, e você vai para lá e você se mistura com os locais. Você pode andar de chinelo e de havaiana, e você se mistura. Tem gente que ainda mora, locais que ainda moram nessas casinhas do quadrado. Parece que virou um destino totalmente turístico, mas você. Hoje em dia, ainda andando pelo quadrado à noite, você vê uma senhorinha vendo TV no sofá, sentada na sala do sofá da casa dela. Então, o quadrado ainda é o coração de Trancoso. As principais festas tradicionais, celebrações da comunidade, acontecem no quadrado. Trancoso tem dois santos padroeiros, que é São Brás e São Sebastião, que cada um tem um mastro em homenagem a eles em frente à igrejinha. São Sebastião, a festa é dia 20 de janeiro, São Brás é dia 3 de fevereiro, logo depois de Iemanjá, que é dia 2, ou o contrário, eu sempre troco, Iemanjá é dia 2 e São Brás é dia 3. Então, ainda é o coração de Trancoso, apesar da cidade ter crescido. E hoje em dia, suas casinhas no quadrado são tombadas, né? O que antes era só, a vila era só isso, cresceu, mas as casinhas permaneceram no quadrado. Muitos locais ainda moram lá. Algumas casinhas foram restauradas e viraram restaurantes ou pousadas ou lojas. E o Shoah fica aqui, no quadrado. Então, onde está meu mouse aqui, desse lado direito, é o jardim do Shoah. A gente tem um jardim de mais ou menos uns 9 mil metros quadrados. E ele vai aqui do quadrado até a rua de trás, que é a rua do parque. E aqui dentro estão as nossas 13 casas. Então, são 13 no total. O hotel é composto por casas, a gente não tem um prédio principal, ou quartos ou suítes, são só casas. E das 13, quatro são as casas históricas, de frente para o quadrado, que ficam totalmente misturadas com as casas locais. Então, nessa foto da direita, dá para ter um pouco mais da ideia de como funciona isso. Essa casa cor-de-rosa aqui é uma das casas do hotel, chama Seu Pedrinho. À direita dela tem uma casa verde escondida aqui atrás da árvore, que é uma casa do hotel também. À direita dela, essa casa de portas azuis, é uma casa local, que não faz parte do hotel. Do lado dela, verde, é uma casa do hotel. Cor-de-rosa é um restaurante local, restaurante da Glória, da Silvana, da Glória do outro lado, que é muito famoso.
À direita, uma casa do hotel também, essa de portas azuis, meio branca, escondida atrás da árvore. Aqui, na verdade, é a porta de entrada pelo quadrado, para os jardins internos do hotel, onde ficam as outras casas. E aqui também funciona o nosso restaurante, o restaurante do hotel, com mesas externas, como todos os restaurantes do quadrado. À direita, essa casa meio magenta ainda é o restaurante do hotel. Essa casa branca é uma casa local e escondidinha aqui, cortada na foto, tem mais uma casa azul, que é uma casa do hotel. Então, as nossas casas de frente para o quadrado estão completamente misturadas com as casas locais. A ideia aqui é que os hóspedes se sintam como parte da comunidade, que seja uma experiência super autêntica. É um hotel de luxo, com todos os serviços e amenidades de um hotel de luxo, mas a ideia era que fosse o oposto. Geralmente, uma experiência de um hotel de luxo é super isolante. Você não tem muito contato com a cultura ou com as pessoas locais. Aqui é o oposto. Você está no coração de Trancoso, rodeado de vizinhos locais. E como dá para ver pela foto também, não tem placa, não tem sinalização alguma. Você não sabe, até que alguém te aponte, qual casa é o hotel, qual não é. Não está escrito Choado lá de fora, não tem sinalização alguma. E a praia está logo ali. O quadrado, na verdade, está em cima de falésias. Então, é um lugar elevado, mas não são falésias super altas, como as do Clube Med, por exemplo, ou as do Campo de Golfe Terra Vista. Então, você caminha do quadrado até a praia tranquilamente. E lá na praia, a gente tem o Praia Bar, que do Chuá, que é feito nesse bar de pescador restaurado. A gente fez o Praia Bar dentro do bar de pescador. Então, é muito fácil de achar. A voz está falhando já, tanto falar. E aqui, cada hóspede do hotel tem um sofá reservado e garantido, de frente para o mar. Pode chegar a qualquer horário do dia, o lugar está ali garantido. E um lado do Praia Bar também é aberto ao público em geral. Então, se vocês têm hóspedes ficando em Trancoso, em outros hotéis, em outras pousadas, ou estão em Arraial, ou em algum lugar da região e vão passar o dia em Trancoso, pode recomendar o Chuá Praia Bar. Eles podem passar o dia aqui. Já é um jeito de ter um primeiro contato com o nosso serviço, com a nossa gastronomia. Para quem está hospedado no hotel, todos os consumos daqui vão para a conta do hóspede, ele não precisa se preocupar em pagar nada aqui, tem serviço de praia, tudo tranquilo. E tem um transfer também. O caminho para a praia do quadrado até aqui, o nosso praia bar, é coisa de 8 minutos a pé. É uma descida, mas é uma descida não é asfaltada, mas é com paralelepípedo, então é super tranquilo. Para quem não quer andar, quem está hospedado, tem um serviço de transfer, é só pedir, a gente leva ou traz. Não é aquele transfer com shuttle, com horário específico. É só avisar que quer descer ou quer subir e a gente faz esse trajeto para os hóspedes. Aqui é um mapinha da propriedade para entender um pouco como funciona, né, essa coisa das casas em relação ao quadrado. Então, à direita aqui, essas casas que são esses retângulos, são aquelas casas que eu apontei naquela foto, coloridinhas de frente para o quadrado. Esses buracos entre elas são os nossos vizinhos, que são aquelas casas que eu falei que não fazem parte da propriedade, são só nossos vizinhos. E aí toda essa parte para a esquerda é o jardim do hotel, é o jardim particular. Dentro do jardim estão as outras casas do hotel e também as áreas comuns. Então a gente tem uma piscina, tem um restaurante em frente à piscina só para hóspedes, o hotel tem um spa, tem uma academia, tem o Vida Leve, que eu vou falar mais para frente o que é exatamente. Tem a recepção aqui perto da rua de trás, que é onde chegam os transfers, porque o carro chega aqui na rua de trás, não chega carro pelo quadrado. E o acesso a toda essa área interna e a estrutura, com o spa, academia, piscina, é só para quem está hospedado. Quem não é hóspede do hotel não tem acesso às áreas internas, justamente para manter a privacidade e o conforto dos hóspedes. E as casas, dá para ver também pela planta aqui, que as casas do quadrado têm esse formato retangular tradicional, porque são as casas históricas que foram restauradas. E as casas do jardim foram feitas do zero, respeitando os contornos do jardim, né? A gente não derrubou nenhuma árvore para construí-las, mas elas já têm uma liberdade arquitetônica maior. Então não tem padrão nas nossas casas também, a gente vai ver mais para frente nas fotos. Tem casa de 2 suítes, tem casa de 1 suíte, tem casa de 2 andares, casa com e sem piscina. São bem únicas. Por isso cada uma tem um nome. É muito legal escolher uma casa para um hóspede aqui, porque dá para casar com o perfil do hóspede. Aqui uma foto de como é o restaurante no. Ai, o PDF é horrível, gente, me desculpem. Como é o restaurante do hotel ali no quadrado. Agora, nesse novo momento, né, o restaurante está com menos mesas. Desde que a gente reabriu lá em novembro, a gente está atendendo menos pessoas.
com a capacidade reduzida, mas o restaurante é assim, como todos os restaurantes ali do quadrado. É uma delícia o quadrado à noite, não tem postes de iluminação artificial, tem energia elétrica em Trancoso, mas não tem poste de iluminação artificial no quadrado. Então a iluminação toda é dessas lâmpadas penduradas nas árvores, das velas nas mesas dos restaurantes. É um lugar muito gostoso, o céu é maravilhoso. Esse restaurante, assim como o nosso Praia Bar, por estarem fora do Jardim do Hotel, também é aberto ao público, então também vocês podem recomendar para clientes que estejam fora do hotel. Agora, neste momento, agora em abril, assim como em março, Trancoso ainda está sobre alguns decretos do estado da Bahia. Então, existe um toque de recolher das 18 às 5 da manhã. A circulação na cidade não é permitida e os restaurantes estão fechados para o jantar. Então, esse restaurante que a gente está vendo nessa foto no momento está aberto só durante o dia. Para o jantar, ele fecha, ele funciona como room service para os nossos hóspedes. Os outros restaurantes da cidade estão funcionando com delivery e também parte desses decretos que estão ativos agora, aos finais de semana, o nosso Praia Bar não abre, mas o acesso à praia é permitido. Então, a gente continua recebendo hóspedes em março, a gente continua recebendo hóspedes agora em abril. São pessoas que estão ficando para estadas mais longas, curtindo mais as casas, como é uma casa completa, é mais gostoso de ficar, né? Você não fica preso na sua... Num quarto ou numa suíte. E dá para curtir as praias, dá para ir nos restaurantes durante o dia, à noite tem delivery, tem um service no nosso restaurante. E nos finais de semana a gente tem feito alguma programação especial. A gente tem dado aula de yoga no jardim do hotel, ou meditação, com algum suco especial do Vida Lab, do nosso restaurante, ou algum mimo, alguma coisa do tipo. E os hóspedes têm gostado bastante. Então continuamos funcionando. Em março a gente tinha um limite de 70% de ocupação, agora em abril não tem mais, mas o hotel tem estado com 50% de ocupação, então não está cheio. Tá? Dá para ir para Trancoso tranquilamente, só não tem essa, não dá mais para jantar à noite no quadrado no momento. A gente não sabe até quando vão os decretos, provavelmente até o final do mês de abril. Aqui já entrando, né, no hotel, aqui essa parte é a parte de dentro desse restaurante que a gente viu na foto anterior. O estilo do show a gente chama de rústico chique, porque absolutamente todos os materiais usados, tanto para restaurar as casas históricas quanto para fazer as novas, são materiais de Trancoso ou da região da Bahia. Tem muito material reutilizado, por exemplo, essa lâmpada aqui é feita de garrafas de vinho do bar com um tronco de madeira. Tem muita antiguidade da região. O dono, que é o Wilbert, ele é um designer holandês, que era diretor de criação da Diesel, a marca de jeans. Ele se apaixonou por Trancoso quando foi para lá de férias há mais de 15 anos e ele mora lá desde então. Ele comprou uma das casas do quadrado para restaurar para ele morar, depois para receber amigos e a ideia do hotel foi tomando forma. E ele, desde que restaurou a casa para ele, trabalhou muito com artesãos e construtores locais. E desse trabalho conjunto, dessa sinergia, nasceu o hotel. Então, é tudo feito à mão no hotel, é tudo feito com materiais da região. É muito legal porque surgiu uma nova economia circular em Trancoso. Então, tinha muitas sabedorias, gente que trabalhava com pau a pique, gente que trabalhava com madeira, várias coisas que eram só uma sabedoria que tinha na família ou coisa que sabia fazer, mas não era a principal fonte de renda. E acabou virando a principal fonte de renda. E até alguns elementos de decoração e coisas que tem no hotel começaram a pipocar em outros lugares de Trancoso e do sul da Bahia. E tudo que o Wilbert criou, ele não patenteou absolutamente nada, justamente porque ele queria que as pessoas pudessem continuar produzindo, mesmo depois que elas terminassem de trabalhar com o hotel. O Shoah está lá desde 2009, então já é um hotel que tem mais de 10 anos. É muito legal, criou uma economia circular, muita gente trabalha exclusivamente com isso agora. E a gente ainda trabalha com esses artesãos, esses construtores em outros projetos do hotel também. E aqui entrando de vez, né, dentro do jardim particular do hotel, essa é a piscina que eu falei. Ela é toda cravejada de. É cravejada mesmo, né? Me fugiu a palavra que eu queria. Mas ela é toda cravejada de pedras de quartzo aventurino, que é um quartzo verde do sul da Bahia. Então, quando bate a luz do sol nela, né, ela é um turquesa maravilhoso. E de frente para a piscina a gente tem esse outro restaurante,
que é uma extensão do restaurante do quadrado. Esse aqui é só para hóspedes, porque está dentro do hotel. E era aqui que a gente servia o café da manhã para os hóspedes antes. O café está sempre incluso. Os pães, os iogurtes, os sucos são todos feitos no hotel. Era um buffet. Também de acordo com as novas regras de segurança, agora a gente serve o café à la carte. E aí, em algumas casas, o café da manhã é servido na própria casa. Em algumas casas, ele é servido aqui no restaurante. Então, diminuiu a capacidade do restaurante, tem menos pessoas tomando café aqui. E de acordo com a configuração da casa, nas que são mais confortáveis, a gente serve o café da manhã na própria casa. Dá para mudar. Quem quiser tomar o café aqui, mesmo que por definição seja na casa ou vice-versa, a gente muda também. A gente só fez essa divisão de quem toma na casa, quem toma aqui, pela questão do layout da casa, mas para os hóspedes que pedem para mudar, a gente pode mudar. Mas agora é à la carte. Realmente, para não tem como fazer café buffet no momento atual. E aqui já para a gente ver um pouco das casas do hotel, né? São todas casas. Essa aqui é a única exceção. Na verdade, esse quarto era a terceira suíte de uma casa que foi reformada em 2019 e a gente transformou ela num quarto independente, chama Cerâmica, porque tem muitas obras de cerâmica do Calá, que é um ceramista muito famoso de Trancoso. Então, ela pode ser tanto conectada a essa casa, que agora é uma casa de duas suítes, e voltar a ser uma casa de três suítes, ou como só pode ser vendida separadamente. Tem um jardim no meio, acessado por essas portas aí, então ela é super privativa, tem um pé direito de 5 metros, é super fofa, tem 35 metros quadrados já, é a nossa tarifa inicial, tem um banheiro com um chuveiro aberto para um jardim particular, tem uma espécie de salinha, então. Não é nada claustrofóbico. Só é a nossa menor casa realmente e não tem cozinha. Por isso que foge um pouco do padrão. Fora essas são todas realmente casas. A gente já vai ver a próxima, que é a Dona Frosina, já é bem maior, tem 80 metros quadrados, tem um jardim enorme. Essa já tem uma cozinha, é um mini fogão de duas bocas, mas tem uma cozinha. Nesse período tem sido bastante interessante, as pessoas têm ficado mais nas casas. Antigamente quase ninguém usava as cozinhas, mas todas as casas têm realmente uma cozinha equipada, com utensílios. Os hóspedes quiserem que a gente toque a geladeira e faça uma lista de faça compras, a gente faz, deixa tudo na casa. Ela tem um banheiro aberto para um jardim particular também, essa casa aqui. Uma suíte, o padrão do hotel é sempre para casal, as camas são sempre cama king. Mas caso a caso a gente consegue separar ou colocar alguma cama extra. Aqui na segunda opção já são as que a gente chama de categoria estúdios, que são casas de 90 a 85 metros quadrados. São duas, a estúdio, que é, essa é uma, e a quintal, que tem um ambiente de sala e quarto integrados. Então já são também casas grandes, com cozinha, tem uma sala de estar. Essa quintal, na verdade, está em cima da estúdio, então são duas casas totalmente independentes, mas muito boas para uma família de filhos mais velhos ou para amigos que estão viajando juntos, porque eles estão próximos, mas em casas totalmente independentes. Essa quintal tem esse nome porque ela tem uma vista para todo o jardim do hotel, como ela está na parte de cima, ela tem essa sala de jantar aqui, aberta para o jardim do hotel. E aqui a gente já vai para as casas de uma suíte, que a gente tem esse nome porque o ambiente de sala e quarto já é separado, elas têm cômodos mesmo. Aí já muda um pouquinho, a tarifa fica um pouquinho mais alta. Na verdade, cada casa, como vocês estão vendo, tem um nome, porque elas não há padrão. Então, a gente meio que segmentou as tarifas por tamanho. Então, Dona Frosina e Cerâmica, que são as menores, tem a tarifa inicial. Depois, a Quintal e a Estúdio tem a segunda tarifa. E agora, todas as casas que eu vou mostrar aqui de uma suíte têm a mesma tarifa. Mas cada uma tem um layout, uma localização dentro do hotel e são todas para casal. A Seu João tem uma piscina particular, então tem uma piscina só para essa casa. Ela é toda térrea, tem uma banheira no quarto também. Ela, na verdade, a casa foi construída de frente para a piscina, então ela tem uma parede de madeira que se abre todinha. Ela é super romântica, ótimas para casais. Você pode abrir essa parede de madeira e é como se a casa fosse dentro do jardim. Descendo um pouco, a gente já tem uma casa que fica de frente para o quadrado, que já tem um layout totalmente diferente, que é Seu Pedrinho. Essas casas do quadrado, você olha assim de frente, parecem super pequenininhas, mas elas são imensas, porque elas são compridas.
O quadrado é meio uma coisa meio Nárnia, assim, você tá ali no meio do quadrado e você olha aquelas casinhas e você acha que elas são pequenininhas, mas quando você entra, é como se os espaços fizessem assim para fora. Os jardins na parte de trás das casas são todos imensos, as casas são espaçosas, são arejadas, os pés direitos são altos, não faz sentido. E a Seu Pedrinho, essa foto é um pouco antiga, agora ela não tem mais esse piso de madeira, ela tem um piso de cimento queimado, azul marinho, muito bonito. E essas casas do quadrado têm sempre a mesma configuração, mais ou menos. A sala de estar e a sala de jantar de frente para o quadrado, depois a cozinha e lá nos fundos os quartos e um jardim particular. Mais para baixo tem a casa da árvore, também para um casal, que é literalmente uma casa na árvore. Ela foi toda feita de madeira, são madeiras restauradas de fazendas abandonadas no interior da Bahia. Ela está toda elevada, então está toda acima do chão. Nessa parte de baixo, nesse vão, tem um balanço, uma espécie de segunda sala de estar. E ela tem um ofurô, que a gente pode ligar, aquecer, enfeitar com velas. Ela é a casa mais pedida para lua de mel. Junto com a cerâmica, essa casa da árvore é a única casa que não tem cozinha, por motivos óbvios. Super romântica, porque ela é mais escura, né? As paredes são todas de madeira. A gente tem de uma suíte também a Terraço do Céu, que era o ateliê do Calá, o ceramista super famoso em Trancoso. Então, ele construiu essa casa inspirado nas ilhas gregas. Então, ela tem paredes brancas, janelas azuis. Ela é uma casa bem mais iluminada. Dois andares, no térreo, a sala de estar, a cozinha, a sala de jantar. No segundo andar, a suíte. E no terceiro andar, que na verdade é o terraço, uma pequena piscina e uma vista para o telhado e para a copa das árvores do quadrado. E nessa casa, a gente faz muito, já fez muito pedido de casamento. Dá para montar um jantar à luz de velas, só para dois, no terraço, de noite. Como eu falei, não tem muita iluminação artificial no quadrado, então o céu é muito bonito. A gente já fez com voz e violão, tocando, acompanhando o pedido, ou com um trio de cordas Trancoso, fica muito bonito. A próxima casa é a Seu Irênio, também uma casa de frente para o quadrado. Já diferente da Seu Pedrinho, já tem outro estilo, ela é bem mais iluminada, toda branca, também para um casal. Aqui já são casas de duas suítes, a Zé Zilda, de frente para o quadrado também, mas ela já tem duas suítes, então acomoda quatro pessoas. A gente tem. O PDF. A Gulab Mahal, de frente para o quadrado também. Ela tem esse nome indiano porque nos anos 80, um casal de hippies suíços comprou essa casa de pescadores locais e montou um restaurante indiano aqui. Eles moravam aqui com a família. E eles reformaram a casa com os toques indianos, então ela tem uns vitrais, uns trabalhos em madeira, com detalhes indianos. E quando o hotel comprou essa casa para restaurar, para fazer parte da coleção do Shoah, a gente restaurou ela para o layout original das casas históricas do quadrado, mas manteve alguns detalhes. Por isso o nome Gulab Mahal. Ela tem um mezanino super gostoso, uma cozinha com mesa de jantar aberta para um jardim interno, perfeita para famílias também. Outras duas casas perfeitas para famílias são a Eugênia, que já fica dentro do jardim do hotel, não está de frente para o quadrado, e tem uma das maiores piscinas privadas das casas do hotel, e dois andares, também uma das maiores casas do hotel. E a Casa do Lago, que é a casa mais nova. PDF, não faça isso comigo. Foi. E a Casa do Lago, que é a casa nova do hotel. No mesmo momento que a gente fez aquela separação e construiu a casa cerâmica, a gente construiu a Casa do Lago do zero. Era uma casa de duas suítes que a gente restaurou completamente. Agora é uma casa de três suítes extremamente espaçosa. Cada suíte tem um sofá que já é uma cama extra embutida na casa. Então ela pode acomodar até 9 pessoas, porque cada quarto acomoda uma cama extra. Também foi toda feita com madeiras restauradas e aproveitadas de fazendas abandonadas no interior da Bahia. E ela tem um lago nadável. Então, é um lago que é uma nascente, na verdade, que começa num lado da casa, contorna a casa e deságua nesse lago, nos fundos da casa. Dá para ver nessa foto que os quartos são super espaçosos. E ela é deliciosa. A gente vende essa casa, inclusive, até só para casais que estão indo para lá, não precisa ser só para famílias ou para amigos viajando juntos, porque ela é maravilhosa, como se fosse a nossa suíte presidencial. A gente não tem categorias no hotel, né? Todas as casas têm as mesmas serviços e amenities, mas essa casa é a mais nova, ela é linda, linda.
E aí, só para finalizar a parte das casas e perguntas comuns, todas elas têm ar-condicionado, todas as suítes têm ar-condicionado, não tem todos os cômodos das casas, mas nas salas, em todos os outros ambientes, tem ventilador, as suítes têm ar-condicionado, a gente tem Wi-Fi no hotel todo. O hotel está com quatro concierges no momento, então o serviço é realmente excepcional. As casas, com exceção daquelas duas que eu falei, todas têm cozinha equipada, então é perfeito, ainda mais para o momento de agora que as pessoas querem ficar mais dentro das próprias casas. Não somos um hotel que aceita só adultos, a gente recebe bastante famílias com crianças e com bebês. O hotel não tem um kids club ou atividades específicas para crianças, mas tudo que pode ser feito de atividades na região ou até no hotel pode ser feito em família. Então, a gente tem berço, cama extra, e é um berço de madeira maciça. Nossas camas extras também são camas de madeira, que a gente pode acomodar assim. Como não existe padrão no leito das casas, não são todas que acomodam berços ou camas extras. É bom checar com a gente sempre direciona para quais casas a gente consegue acomodar. Mas recebemos sim muitas famílias. É tranquilo, e como as casas estão espalhadas dentro do jardim, eu consigo ter um casal, uma de mel numa casa. E uma família com um bebê em outra casa, eles não se incomodam. No hotel, a gente tem um spa também, que é só para hóspedes. Essa é a nossa sauna seca, e a sala de entrada para a sauna é essa sala de relaxamento Índigo, que tem uma lua de cristal, literalmente, são cristais de quartzo do sul da Bahia, que quando bate também o ângulo certo do sol, fica maravilhosa a sala, toda iluminada, para você realmente sair flutuando depois de fazer um tratamento e um relaxamento aqui na sauna. O nosso spa tem três salas, aqui umas fotos de algumas delas. A gente tem o único vichy shower da Bahia, que é esse chuveiro para massagem com água também. Tudo que a gente usa no spa e nos ambientes do hotel é feito com ingredientes naturais e orgânicos ali da região mesmo, então a gente usa muito óleo de almêscar, óleo de coco, óleo de maracujá, as esfoliações do spa são com sementes de maracujá, de coco. Almêscar, na verdade, essa árvore do fundo dessa foto aqui. É uma árvore daquela região da Bahia, e a resina de almêscar tem um cheiro meio amadeirado, assim, muito. Ele é muito gostoso, ele é forte, muito gostoso, e muito usado pelos pataxós também. E você pode queimar a resina como incenso, que a gente faz à noite, aí fica com aquele cheiro pelo hotel todo, e também pode transformar em óleo. Então, o óleo de almêscar é usado nos nossos sabonetes, nas massagens. O hotel tem uma academia também, tem duas áreas, essa área de pesos, uma outra sala com equipamentos aeróbicos e uma outra sala mais aberta para aula de yoga, aula de capoeira, dança e tudo mais. A gente mudou, a academia era aberta, né, para uso dos hóspedes, agora também como medida de segurança. Ela fica fechada, os hóspedes fazem um agendamento dos horários com os concierges, porque a academia fica disponível somente para uma casa por vez. Então, o hóspede agenda o horário, usa a academia, ela é higienizada após cada uso, e depois um outro hóspede de outra casa vai fazer o uso e assim por diante. Então, agora tem que agendar, o uso é liberado para todo mundo que está hospedado, não tem custo adicional nenhum, é só realmente não ter entrada e saída livre para a gente manter ela um pouco mais segura realmente. E aqui o que é o Vida Lab, né? A gente tem uma pequena construção no jardim do hotel, tá na foto de baixo. Preciso trocar essa ordem. Essa construção marrom aqui, que era o nosso antigo business center e tinha uma biblioteca também com alguns DVDs, mas quase ninguém usava porque não é o estilo de Trancoso. E agora é um laboratório, literalmente, onde trabalha o Dr. Julian, que é esse aqui da foto, e ele é médico e nutrólogo, então ele é médico especializado em nutrologia, e ele trabalha lá com a gente no laboratório, ele assina a linha de sucos do café da manhã, ele faz algumas atividades também, que o hóspede pode só passar e ver o que está acontecendo no laboratório, experimentar alguma coisa, ou agendar alguma atividade, que está no, tá, alguma das atividades que está no nosso guestbook. Então, algumas delas são aula de fermentação, que você pode aprender a fazer kombucha, kefir. Você pode fazer aula de mixologia de sucos, que para aprender como melhor misturar os ingredientes. Por exemplo, a gente sempre tem essa sabedoria popular de que se você quer se bronzear, você tem que comer bastante cenoura ou coisas laranjas. E ele te explica que sim, ok, mas se você juntar um pouquinho de alguma coisa gordurosa junto, você vai liberar o beta-caroteno, que é o que te faz ficar bronzeada. Então, no suco que ele faz, acho que é cenoura, manga e licuri,
que vai te ajudar muito mais, em vez de só tomar um monte de cenoura e não ter o mesmo resultado. Então, nessa aula de mixologia, ele te ensina como misturar os ingredientes para tirar melhor proveito de todos eles. Ou você pode fazer uma aula de culinária medicinal, que você faz uma consulta realmente com o Dr. Julian, e ele te ensina a mudar o menu de acordo do que você quer comer na sua vida, para algum pedido que você quer, se você quer deixar de comer carne, se você quer aprender a balancear melhor suas refeições. Enfim, é personalizado. Ou você pode escolher alguma das atividades que já estão no menu, e é muito interessante, as pessoas têm amado. É uma coisa, acho que nenhum outro hotel tem um médico no meio do time. E tem sido bastante interessante, é o tipo de atividade que dá para fazer em qualquer época do ano também. E outras opções de atividades, assim, Trancoso, fora do hotel, são pedaladas pelo Vale dos Búfalos, que podem ser feitas de todos os níveis, desde o iniciante até para quem realmente já está acostumado com bike cross, coisa do tipo. Aulas de surf, dá para fazer windsurf em Trancoso também. A praia do nosso Praia Bar é um mar super tranquilo, mas tem a meia hora dali da Praia dos Nativos, onde a gente fica, tem lugares com mar e vento mais propício para surf ou kitesurf. Você pode fazer aulas de capoeira com os professores da Escola de Capoeira Sul da Bahia, aulas de culinária dentro do hotel. E a gente tem também, para finalizar, um ateliê do lado da recepção, onde trabalham alguns dos artesãos que trabalham com a gente, porque as pessoas sempre tinham muita curiosidade de tudo que estava dentro do hotel, que é quase uma galeria de arte, né? E a gente decidiu colocar os artesãos que já trabalhavam com a gente para trabalhar dentro do hotel. Então, tem um tear ali, que trabalha o Evandro, que é o nosso tecelão, tem o Caio Tapurimã, que é um pataxó, que faz essas estampas pataxós em cintos, almofadas e bolsas. Então, é interessante porque você pode conversar com os artesãos, você pode vê-los trabalhando, pessoas que ficam com uma estada mais longa podem até personalizar alguma coisa. Então, cada vez que a gente passa lá, o estoque está completamente diferente, porque não, as coisas não param lá. E aqui são algumas coisas, eu acho que a TGK até já compartilhou com vocês. A gente tem algumas condições especiais para os próximos, para o momento de agora e para o próximo mês até. A gente está com uma condição de 4x3 no momento, que para reservas de 4 noites consecutivas, a quarta noite é cortesia, e isso é acumulável. Então, uma restada de 8 noites, né? Na verdade, isso seriam 2 noites consecutivas e assim por diante. Isso era até o final de abril, a gente estendeu essa condição para estadas até o final de maio. Então, a gente estendeu um pouquinho mais para quem está pensando em viajar até maio. Essa condição está válida ainda. E a gente vai lançar, estou finalizando isso, eu vou compartilhar com o Fábio, ele compartilhar com vocês também, essa opção de as pessoas poderem comprar vouchers para estadas futuras. Então, é uma tarifa descontada, né, condições especiais, pode comprar já e pode viajar em até 12 meses. E aí, dependendo do número de noites que comprar, vai ter alguma coisa inclusa, ou transfer, ou um tratamento do Vida, ou uma massagem. A gente está finalizando as espécies de pacotinhos para poder compartilhar com vocês, para vocês já terem essas informações. E é isso. Deixa eu ver se eu tenho. Tem alguma pergunta, Fábio? Nossa, inclusive adorei a promoção que vai ser prorrogada e os vouchers, que era inclusive a minha pergunta para você. Lu, seguinte, na verdade tinha um monte de pergunta que você acabou respondendo nessa última parte, mas ficou só Eu aqui ia algumas. picando aqui, mas eu não conseguia ler. Nas casas, por exemplo, especialmente agora nesse período que a gente está vivendo, é possível fazer refeições na casa? Sim, a gente tem um service do restaurante. Então, se quiser pedir alguma coisa do menu do restaurante, fica aberto, o dia todo, desde umas meio-dia, 11 e pouco, tá aberto. Então, pode pedir um service. Ou, se quiser alguma coisa diferente do menu, a gente tem. Aí é caso a caso, mas a gente consegue. O que sai bastante é, principalmente nas casas privadas, vou falar, se vocês tiverem mais 5 minutinhos agora. É isso que eu Ah, ia fazer. Vamos eu falar quero um assim, churrasco. chutem por aí. É. Ah, eu quero um churrasco. É, porque a gente tem. Eu estou tentando abrir aqui, que o meu computador está me sabotando, como você já sabe. Bom, então se o pessoal quiser uma refeição além do café da manhã, obviamente, por exemplo, comer na casa ou, por Tem como. exemplo, um chefe preparar alguma coisa, dá para organizar, né? Sem problemas. Gosto muito.
Pessoal, enquanto a Luz Abrindo. vai abrindo aqui uma outra apresentação, na verdade, assim, ela mostrou as casas que estão dentro ali da propriedade do Chuá, e eles têm uma outra coleção, que é a Alma, que ela vai falar agora, que são casas que estão um pouquinho separadas, né? Ela vai explicar bonitinho. Então, vamos prestar atenção na questão de serviço, como é feito, porque uma das perguntas aqui, Lu, que eu quero ratificar, que eu acho que é o bacana do Chuá, é sim, pessoal, tem serviço. Então, tem serviço de camareira, tem serviço de limpeza. Então, o que que a gente pode oferecer para o nosso passageiro? Eu acho que o Chuá hoje é um dos grandes produtos nacional que a gente tem. É uma casa completa, privativa, algumas com piscina, vai depender de que casa a gente vai escolher, né? E com serviço de hotelaria. Então, assim, é o melhor dos mundos. Em Trancoso, que é um destino muito bacana para quem não conhece o Quadrado à noite, para jantar lá, é muito charmoso, é muito gostoso. É, Lili está perguntando se a cerâmica é no complexo. É sim, Lili, a cerâmica fica no complexo do hotel, tá? Sim, dentro do hotel. É um hotel de luxo, é um hotel 5 estrelas. A gente tem a nossa governança, tem limpeza diária das casas, tem serviço de turndown, a gente tem 100 funcionários. É um hotel de luxo, é que a configuração dele é não ter suíte, são casas, para o hóspede se sentir como se é o melhor dos dois mundos. Hoje em dia é mais comum essa denominação, mas quando o hotel abriu em 2009, era o primeiro hotel que tinha esse nome, o Chuá Casa Hotel. Não existia isso. Era até bem difícil de explicar, hoje é até um pouco mais comum. Mas é um Lembro que hotel. o pessoal me perguntava, mas é casa? Eu falei, é casa. Tem serviço de hotel? Sim, tem serviço de hotel. É um hotel configurado em casas. Eu não sei o que Exato. mais fácil de explicar, ou se é uma casa com serviço de hotel. É um misto de ambos. É o Mas mix. sim, a gente tem todo o nosso staff de governança. Com turndown, a gente tem a recepção ali, então os concierges estão sempre ali. O contato é geralmente feito por WhatsApp, para as pessoas não precisarem sair da casa, mas tem o telefone. As casas têm tudo que qualquer hotel teria: tem o guestbook, tem o telefone, tem televisão, tem Wi-Fi, tem tudo. Só que numa configuração de casa, dentro daquele jardim particular. E até uma coisa interessante também: tem a recepção, mas até parte desse conceito de não ser uma hospedagem. No estilo de hotel, a gente colhe, a gente enche o saco dos agentes no momento da reserve, no pré-check-in, para conseguir todas as informações do hóspede, porque quando ele chega, ele não faz um check-in de sentar na recepção e ser aquela coisa burocrática. O hóspede chega, ele é recepcionado pelos nossos concierges ali na recepção, porque o carro vai chegar ali, a nossa equipe vai pegar as malas, já vai levar para casa, e um dos nossos concierges vai caminhar com os hóspedes pelo jardim do hotel, deixa eu tirar essa tela feia. Vai caminhar pelos hóspedes com os hóspedes pelo jardim do hotel até a casa, onde eles estão explicando como funciona o hotel, como é Trancoso, geralmente tem algum welcome drink, alguma coisa. Tem, dependendo de como é o check-in ou do interesse dos hóspedes, caminha até o quadrado para mostrar onde é a igrejinha. É mais um processo de recepção mesmo do que um check-in. O hóspede vai sentar ali na mesa da recepção para fazer alguma coisa burocrática só no check-out, realmente. Então, a ideia é que a pessoa realmente se sinta acolhida e chegue em casa. Mas ela tem todos os serviços e todas as coisas que ela teria em qualquer outro hotel. Isso é. Tem uma coisa que perguntam muito também é sobre segurança. A gente tem toda uma equipe de segurança. O quadrado é aquela coisa de cidadezinha do interior. Assim, todo mundo se conhece, é super seguro. Quando eu vou para lá, eu não tranco a. Nunca tranco a porta das casas, até porque você está ali dentro do jardim, é como se fosse um condomínio, mas a gente tem a nossa equipe de segurança 24 horas, tem sempre alguém ali. É um hotel, realmente, numa configuração diferente. E Beleza. aí, o que aconteceu, mudando agora para o Schwalma, não vai ser. Eu não vou falar a quantidade de tempo que eu falei, gente, é super rápido agora, não se preocupem. O que aconteceu? O hotel está lá desde 2009, né? Quando abriu o Chuá. A gente tinha uma série de hóspedes frequentes que amavam Trancoso, iam sempre para lá, mas eles queriam uma coisa só para eles. Eles queriam uma casa só deles. E aí surgiu essa necessidade. Enfim, o Wilbert, que é o dono do hotel. O Wilbert, aliás, mora do lado do hotel. É um dono super envolvido, ele está sempre lá. E ele ajudou esses hóspedes frequentes, que acabam virando amigos, né, a comprar um terreno ou alguma casa ali em Trancoso, no quadrado, na verdade. E ele restaurou
ou construiu do zero ou decorou essas casas. E como os donos, a maioria são estrangeiros, todos, na verdade, são estrangeiros, o nosso público sempre foi majoritariamente internacional. A gente está vivendo um momento bem atípico agora. Como os donos são estrangeiros, e apesar deles virem muito para cá, eles não usam essas casas o ano todo. Então, a gente acabou criando uma coleção paralela, são casas privadas que a gente opera quando os donos não estão lá. E como elas foram, de novo, restauradas ou construídas ou decoradas pelo Wilbert, elas têm o estilo do Ushuaia. Os donos queriam o estilo do Ushuaia, porque eles eram nossos hóspedes frequentes. Então, a gente criou a coleção Ushuaia Alma. Essas casas ficam todas no quadrado. Deixa eu mostrar um mapa aqui. Olha que velocidade estonteante, gente. Não é maravilhoso a tecnologia? Tá de chorar. Elas ficam todas no quadrado. Então, esse é um mapinha aqui. Aqui tá o quadrado, né? Aqui tá a igrejinha, tá vendo? Aqui, ó, o Ushuaia Casa Hotel, que era o que eu tava falando até agora. Todo esse terreno aqui e essas casas cinza escuro são as casas do Ushuaia Casa Hotel. São as casas do hotel que ficam dentro do jardim privado do hotel, que tem os serviços do hotel e tudo mais. As casas da coleção Alma ficam no quadrado, mas fora do jardim privado do hotel. Então são aqui Casa das Artes, que é essa aqui, Casa Anderson, que é essa aqui, Casa Luz, que é essa aqui, que fica na rua do parque, que fica atrás da recepção do hotel. Casinha, que é essa aqui, na entradinha do quadrado. A casa Wilbert é a casa onde o Wilbert mora, que é o dono do hotel. Essa casa, a gente só vende para o pacote de ano novo, porque ele só sai da casa dele no ano novo. Ele não sai o resto do ano. Então é uma situação específica. E tem a casa do Beco, que fica aqui, ó, onde eu tô com o mouse rodeando, que fica no Beco do Capim Santo, onde fica o restaurante famoso, que tem aqui em São Paulo também. Beco. Na entradinha do quadrado aqui, e aí você tem uma portinha de madeira que você não dá nada por ela. Quando você abre, tem um jardim maravilhoso com uma casa linda, que é a Casa do Beco. Essas casas fazem parte da coleção Ushuaia Alma. Essa casa Mirante que está aqui, ela não faz parte da coleção mais. Desculpa, esse mapa eu não consegui atualizá-lo ainda. Então, isso é a coleção Ushuaia Alma. Nas casas, o café da manhã está incluso nas diárias. Ele é servido na casa, preparado pela nossa equipe. Tem uma governanta do hotel na própria casa, preparando o café da manhã, toda manhã, no horário que o hóspede escolhe, personalizado ao longo da estada com o que o hóspede escolhe. As casas têm limpeza diária e serviço de turnout feito pela nossa governança, também, assim como no hotel. Tem reserva de sofá no nosso praia bar, assim como no hotel. A diferença é que a reserva não é ativa o dia todo. Ela cai às 11 da manhã, a não ser que os hóspedes falem que ah, eu vou usar, mas eu vou chegar um pouquinho mais tarde. A gente segura. Tem acesso aos nossos concierges para fazer reserva de restaurante, de atividade e tudo mais. Não tem room service, porque elas não estão dentro do jardim do hotel. Então a gente não consegue levar as coisas assim pelo quadrado. Então essa é a principal diferença. E não tem acesso liberado à área interna do hotel. Então, não tem acesso à piscina do hotel, não tem acesso ao spa e à academia, a não ser que seja com um agendamento prévio. Então, pode usar o spa, é só agendar um tratamento, não pode só entrar. Não tem acesso à academia, tem que agendar um horário e aí tem que agendar um personal trainer junto, tem uma pequena taxa. E não tem acesso à piscina do hotel, porque seria muita gente. Muita gente pergunta por que um hóspede de alma não tem acesso à área interna do hotel. É pela privacidade dos hóspedes. Essas casas da coleção Alma têm duas, três, quatro suítes. Então, imagina eu com um hotel no ano novo, por exemplo, hotel lotado, as casas Alma lotadas, e eu tenho mais 30 pessoas circulando dentro. Eu tiro totalmente a privacidade dos hóspedes. E essas casas do Alma, a maioria tem piscinas próprias, elas têm jardins enormes também, então você não sente falta de ter esse acesso livre às áreas internas do hotel. E aqui eu vou descer rapidinho só para vocês verem um pouco a carinha de cada uma. E elas são um pouco diferentes porque todas vão ter o estilo do Shuar, mas cada uma tem um pouco da personalidade do dono, né? Cada casa tem um dono. Então, a primeira é a casinha, que ela é a menorzinha, tem 115 metros quadrados, tem duas suítes, ela parece grande no mapa, mas ela tem um jardim enorme, a casa é pequenininha.
Tem duas suítes, dois banheiros, mas a principal dela, um baixo charme, é o jardim. É um jardim imenso, cheio de vegetação. O dono fez essa casa pensando em ter um jardim com uma casa, não uma casa com um jardim. Ela é toda aberta para o jardim, então a sala de estar, a sala de jantar é toda aberta, a TV está aqui, ó. Então, tem muita natureza. Perfeita para uma família. Ela não tem piscina no momento, a ideia é que a dona ela tenha, mas no momento ela não tem. Uma das suítes é super nova, a gente acabou de fazer, ficou pronto no final de 2020, agora em dezembro. Então, essa é uma suíte nova, a casa só tinha uma suíte, a gente fez a segunda. Esse é um dos banheiros, é lindo, cheio de vitral. A outra casa é a Casa das Artes, já é bem maior, tem 180 metros quadrados. Também não tem piscina, mas ela tem um ofurô no jardim. Ela fica do ladinho da igreja, ó, dá para ver nessa foto. E o estilo, como eu falei, já é completamente diferente. Ela é bem mais moderna, tem várias peças de arte moderna, as cortinas são da Indonésia. Ela é a única casa no Ushuaia inteiro que não tem suíte. São dois quartos e dois banheiros. Então, de um lado do corredor tem uns quartos, do outro lado do corredor tem uns banheiros. Não é assim no mesmo ambiente. Mas, assim, super próximo. Também tem sala de estar, sala de jantar. As suítes são super espaçosas. O padrão é cama king. Um dos banheiros é imenso. Toda colorida. A outra casa. Que tristeza esse PDF, gente. Me desculpa. Tecnologia, ela realmente. Aproveitando enquanto abre a fotinha, você tem algum resumo assim para a gente mandar para os agentes das casas? Alguma coisa? Eu tenho tarifário. O nosso tarifário, ele. Nossa, a gente só tem uma. As tarifas são todas públicas. Eu tenho um fact sheet, na verdade, vou mandar, que tem a descrição de todas as casas, é melhor. Sim, eu vou mandar para você. Porque como as casas são muito diferenciadas, né? É, exatamente. Eu vou mandar. E elas têm até um site separado, o site do hotel é oshua.com, o site das casas é oshuaalma.com. Mas eu vou mandar um fact sheet para vocês. Aqui é a casa do beco que eu falei. Você abre aquela portinha no beco do Capim Santo e dá de cara com isso. Um jardim enorme. Aí lá no fundo do jardim tem a casa. Aqui, essa casa azul é onde fica a cozinha. Aqui tem a sala de jantar. E aí, as suítes estão em volta da piscina. E do outro lado, ali, em frente à piscina, tem uma espécie de. É um bangalô com cadeira de balanço, uma área de estar de frente para a piscina. A cozinha é super espaçosa. Essa já tem um outro estilo, uma coisa mais low profile, mais rústica. Essa é a Casa Luz, que fica atrás da Rua do Parque. Ela tem uma configuração, uma coisa meio espanhola, assim. A casa, ela toda dá a volta na piscina. A piscina fica no meio da casa. Essa que a gente está vendo aqui é a cozinha, a sala de estar, que fica de frente para a Rua do Parque. Então, você vê essa casinha pequenininha, baixinha, cor de rosa. Mas quando você entra, o terreno é em declive. Você dá de cara com a piscina. E aí as suítes, são quatro suítes, estão do outro lado da piscina. São dois andares também. Suítes super espaçosas. Essa casa tem esse nome porque ela é super iluminada. Tem muito passarinho, muita vegetação em volta. Essa é a única casa que os hóspedes aqui a gente deixa eles atravessarem o hotel para chegar no quadrado, porque ela está mais afastada. Um pouquinho da cozinha, da sala. E por último, a Casa Anderson, que seria, assim como a Casa do Lago seria a suíte presidencial do hotel, essa seria a suíte presidencial da coleção Alma. Ela é do Anderson Cooper, aquele âncora da CNN, de cabelinho branco. Ele comprou aqui, não existia uma casa, era um terreno sem nada, a casa original histórica tinha ruído, o dono do terreno não tinha tomado conta dela corretamente, então o Wilbert construiu do zero. São três suítes nessa casa, o total são 400 metros quadrados, mas são quatro construções separadas. Então, essa casinha de frente para o quadrado é onde fica a sala de estar, a sala de jantar, a TV está escondida aqui em parede, atrás da bandeira do Brasil. A sala de jantar é super ampla. E aí, cada uma das três suítes é uma construção completamente independente no jardim.
Então, a primeira é essa verde aqui, que é de alvenaria normal, suíte super espaçosa, com um banheiro independente. A outra suíte é essa aqui, da foto da direita, que é de pau a pique. São super próximas no jardim, você caminha de uma para outra em 30 segundos, mas elas são independentes. Então, é uma casa ótima para amigos, por exemplo, viajando juntos, que eles estão juntos, mas têm bastante privacidade. E aí, por último, lá no fundo do, no, na parte mais do fundo do jardim, tem a suíte principal, que é toda de madeira restaurada também. No segundo andar, na parte de baixo da suíte principal, a gente tem esse área de estar. Aqui é um bar, isso aqui é uma churrasqueira, a piscina é imensa. Então, essa casa é maravilhosa, linda, linda, linda e imensa. O jardim tem uns 1.000 metros quadrados, mais ou menos. E essa é a coleção Alma. Então, dá para ver que as casas têm o mesmo estilo do hotel, cada um pouco da personalidade do dono, e são super espaçosas, têm os serviços do hotel, mas a gente traz os serviços do hotel para a casa. E aí é uma experiência um pouco mais independente, porque os hóspedes não estão ali dentro do hotel, eles estão na própria casa, curtindo a família ou os amigos. É essa a principal diferença. Mas a gente vende do mesmo jeito, pode ser com a TGK vende, a gente tem as tarifas, a estrutura tarifária é igual ao do hotel, comissionado do mesmo jeito, as mesmas promoções ficam aqui, mesma coisa. É Perfeito. isso. Tira o compartilhamento para a gente se falar. Deixa eu. Eu tenho aqui só umas informações para a gente definir. O duro de assistir essas apresentações, que dá uma vontade de viajar, né, gente? Pelo amor de Deus, viu? E a gente todo preso dentro de casa, não fazer nada, Esses apartamentos. né? Dentro do apartamento, não tem praia, não tem piscina. Pois é. Bom, eu acho. Parou, né? É, acho que tá, parou. Eu acho que não tem mais perguntas, tá? Só umas coisas legais que eu quero falar, que é ratificando até inclusive o que você estava comentando, tá? Geralmente o pessoal pergunta de alguns hotéis que a gente não publica tarifa, né? No nosso site, porque o nosso site é bem completo, a gente tenta deixar lá uma ferramenta de vendas pro agente de viagens. No caso do Chuá, a gente deixa sempre consulte-nos, porque a gente tem muitos tipos de tarifa, né? A gente tem a regular, a pré-paga, flexível, né? E aí ela tem cada uma sua característica. E as casas são muito peculiares, né? Cada casa tem o seu cantinho, tem o seu charme, número de acomodação, umas tem piscina. Então é um hotel tão diferenciado que a gente prefere fazer a consultoria antes de mandar o preço, né? Porque como cada casa tem ali o seu detalhe, eu acho que é para cada família, né? Que ela quer. Então, pessoal, para quem quiser, a gente cota de acordo com o que vocês querem, tá bom? O que a Lu vai prorrogar a promoção, a gente vai mandar de novo depois para vocês, que agora é hospedagem até maio, né, Lu? Correto? Sim. Isso. E a promoção de voucher que eu achei super legal, super bacana. Uma outra coisa que eu sempre vejo também o pessoal perguntar é do Chuá, né? Ah, mas são tantas pessoas, qual casa eu pego? É só um casal com um bebê ou só um casal? Quando vocês pedirem para a gente vai te dar assim, o perfil da casa: quantas camas tem, quantos quartos tem, para que acomode bacana e legal os passageiros, tá bom? Lu, eu acho que é mais ou menos isso. É, pessoal. Quem perdeu parte do treinamento, eu sempre posto ele no YouTube. Então, você vai virar a nossa atriz de um dos treinamentos da TGK lá no nosso canal. Eu vou dar parte do nosso atraso, fica tranquilo, tá? Então, lá no nosso canal do YouTube, sempre tem todos os treinamentos que nós fizemos e esse aqui também vai estar lá. Então, se você perdeu uma parte ou quer ver um outro, corre lá e assiste, tá bom? Gente, muito obrigado então pela audiência, pela paciência. Peço desculpa de novo pelo nosso pequeno atraso no começo, mas acho que valeu muito a pena porque é um produto extremamente diferenciado. Para o período que a gente vive ainda, ele é disparado, ainda uma super opção, tá? Ô Lu, eu só não lembro se você comentou, me desculpa até. É Trancoso, como que está hoje as restrições lá com relação ao Covid, restaurantes, bares, eles estão abertos à noite?
estão abertas. Ah, então, à noite não, no momento não. As medidas que foram implementadas no começo de março, por enquanto, estão estendidas. À noite, somente negócios essenciais, mas os restaurantes podem operar com delivery e room service. Tá, Então, e estão a... abertos durante a tarde, à noite, só room service. A praia está aberta, menos Tá aberto. aos finais de semana. O acesso à praia é permitido. O praia bar, essas coisas que aos finais de semana não estão abertos. Mas isso vai mudando de semana em semana, a situação muda. A gente tem mandado, quando a gente manda a cotação, no final da cotação tem um texto de uma atualização sobre como é que está isso. Mas a gente temos hóspedes, os hotéis estão funcionando, as pessoas têm procurado uma coisa mais, um lugar para ir relaxar, para realmente fugir um pouco dos apartamentos. Fugir da loucura. Tá. Exatamente. E a Não. gente, eu vi uma pergunta, a gente não pede teste, mas tem trancoso lugares para fazer. Tem hóspedes que pedem antes de viajar, quer ir para outro lugar, então tem como conseguir lá, sem problemas. A gente não tem pedido para ir. E vocês são pet friendly? Depende da casa, depende do pet. Mas sim, tem uma taxa pet. A gente sempre pergunta, geralmente, um pouco do perfil do pet, depende da casa. É caso a caso, mas sim, é permitido. Beleza. E obrigada, gente. Desculpa o atraso novamente. Super educado, pet. Então, sim, não pode ir. Bom, pessoal, obrigado. Para quem pediu as fotos do show, eu já mandei aí para vocês no WhatsApp para vocês. Quem não pediu, quiser pedir, fica à vontade. Também eu já tinha mandado, mas para quem quer novamente, se encantou pelo produto, fica à vontade, tá bom? Lu, super beijo, obrigado por estar comigo nessa tarde. Espero que a gente mande muito Eu que agradeço. no hotel, em breve que ele esteja 100% lotado. Sim, todos os dedos cruzados, gente. Falou. Beijos, obrigada. Boa tarde. Tchau, tchau. Tchau.